Você trouxe o seu livro texto a lição começa nesta página Você pode carregar seu laptop ali me empresta uma caneta Aqui está papel para a impressora. Poderia, por favor, escrever um resumo do artigo? A apresentação começa às 9 horas. Preciso fazer um discurso para a aula. De Nosso dever de casa é para sexta-feira. Precisamos criar um time para esse projeto. Tenho uma passagem de avião para minha viagem viagem negócios. Nossa empresa está nos enviando para a convenção. A turma inteira formará grupos de estudos Espero passar no exame final estamos desenvolvendo um novo produto atarashi showinho design temas há uma reunião de equipe após o almoço está precisamos atualizar nosso software software estarei estudando para o teste você deve ler o capítulo 5 o arquivo está em minha pasta consigo ler e-mail em meu telefone 私の携帯でメールが読めます。Pod me a por e「Poderia 見におきゃ降りか?」「スプレッドシートをメールで送ってもらえますか?」「私のノートパソコンはネットワークにつながっています」「um、彼女は Estou saindo de férias. O departamento de contabilidade contratou um novo empregado. Meu meu chefe me deu um aumento de salário. O departamento dele está tendo uma festa de feriado. Qual qualidade é a nossa prioridade Por favor coloque o papel na caixa de reciclagem. Kami wa recycle bako no naka ni irete kudasai. Haverá um quiz toda segunda-feira. Mais segunda-feira, tem teste. Você começará um período de treinamento de 30 dias. あなたの30日の使用期間が始まります。Ele estuda para se tornar um contador. 彼は経理士になるために勉強をしています。私たちのチームはインターネットで連絡しています。Um、私たちの会社は新しい倫理的行動プログラムを開発した。 Nossos cartões de visita têm nossas informações em espanhol e em inglês. Todos os membros de nossa equipe de aprendizado devem contribuir igualmente. Você apresentará suas descobertas para a gerência amanhã. Estamos pesquisando um novo produto para trazer ao mercado. A empresa está produzindo uma nova linha de tablets.

Todo empregado recebe 10 dias de férias pagas durante o feriado. 全ての従業員に 10日の有給休暇があります。O gerente diz que estamos acima do orçamento. Todos os empregados devem se sentir livres para sugerir maneiras de aumentar a eficiência. Nosso objetivo é reduzir o custo de produção. Todo fax que enviamos deve ter uma capa. 私たちが送った全てのファックスには表紙をつけるべきだ。cada empregado deve cumprir com as cotas de produtividade。どの従業員も割り当てられた生産性を達成すると期待されている。esses são os comparativos que nossa equipe deve alcançar。私たちのチームには、 nossos empregados reclamam sobre não ter intervalos adequados nosso negócio tende a se expandir essa planilha mostra todas as nossas receitas no último trimestre. このスプレッドシートは私たちの最後4ヶ月の収入を表している。